Bom, vamos falar dela. Bom pessoal, o LED dela, como vocês estão vendo aqui, ó, na cor branca e na cor vermelha, tá? Agora vamos aqui na presilha, pessoal. Ó. a presilha você pode usar ela assim, ó, tá? Também tem esse movimento aqui, ó, de cabeça, tá? Agora, se você quiser usar para o outro lado, uma travinha aqui, ó. Vamos lá, ó. Puxou aqui, pessoal, destrava, tá? Ó? Aí você quer usar ela do lado contrário? O que que você vai fazer, pessoal? Ó, colocou aqui, ó. Colocou aqui, ó. Trava, ó. Pra ela não sair, ó. Pronto, ó. Travou, ó. Pronto, você vai utilizar ela dessa forma, tá? Olha aí. É só colocar aqui, ó. No guidão da sua bicicleta, na sua mochila, no você achar melhor. E usar dessa forma aí, tá? Agora, pessoal, as Agora, pra tirar também ela também, ó. Pronto, fácil, ó, Só apertou aqui, tá? Ó? Vou colocar ela do outro lado, ó. Vamos lá, ó. Coloquei aqui, pessoal, ó traveia pronto posso usar o meu produto da forma que eu achar melhor agora vamos aqui para os detalhes pessoal dos LEDs né vamos lá bom no detalhe que ele pisca na cor vermelha e na cor branca tá então veja aí ó, os dois LEDs e você pode usar das duas formas que você achar bem melhor bom pessoal isso é só pequenas dicas tá quem quiser adquirir esse esse produto aqui pessoal vai ficar o link aí abaixo abaixo desse vídeo vai estar tá o link desse anúncio Abaixo o link desse anúncio, pessoal, vai estar o link da nossa loja, onde você vai entrar lá e encontrar uma variedade gigantesca de iluminação e eletrônicos. Não deixe de deixar o seu joinha, se inscrever no canal. Estamos sempre postando novidade aí do mundo eletrônico, tá? Valeu, até o próximo vídeo.